Olá, gente. Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Espero que todo mundo deu like, compartilhe, ative o sininho, pessoal. Eu tô falando de praga, pessoal. Como a praga do feijão, tem a praga, né, que ataca também a cerola. Tem a praga também que ataca, que é o fungo que ataca muito também o limão, pessoal. Tá aqui, pessoal. Ó. Tá vendo pessoal, aqui como é que tá, pessoal? Ó. Isso aqui já é o limão, pessoal. Tá atacando, ó, ó pessoal. Tá vendo? atacando o limão pessoal veja aqui ó isso é praga pessoal tá vendo aqui ó. ó praga pessoal atacando o limão né a praga ela afeta várias plantas pessoal esse também esse preto aqui pessoal que está aqui na folha do limão pessoal isso é uma praga pessoal isso aqui pessoal é um fungo né? esse fungo pessoal muitas pessoas que não sabem né mas diz que se acaba também pessoal com mijo de vaca pessoal Mijo de vaca, pessoal. Você pega o mijo da vaca, bota um litro de mijo, né? Mais um, dois litros de mijo. Eu acho que, não, dois litros não, muito eu. Acho que deve ser cinco litros de mijo. Você bota cinco litros de mijo numa bomba, certo? E bota um pouco de água para misturar, certo? Que é para enfraquecer mais um pouco o mijo e pode aplicar, pessoal, que é muito bom. Também tem também, o carro, o carro também, ele é muito bom também né pessoal para você colocar nessa isso aqui pessoal ó. isso aqui é uma praga tá vendo pessoal isso ela começa a que a folha do limão né essa parte preta né Isso é um fungo que dá no limão então pessoal Aí você vai colocando né pessoal é, o remédio e e mata esse fungo a limpa ele fica limpo pessoal caia assim. É limpa essa escolha toda né se aplica com a bomba de pulverizar o veneno né que é um produto né e melhora pessoal fica um, um limão com a escolha bonita limpa né Ok pessoal um abraço para todos vocês fui pessoal